Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Olá, meus amigos do canal Fênix Porta Aberta. Muito obrigado pela presença. E quem esteja assistindo este vídeo, estou aqui, um vídeo aí super especial, um vídeo onde eu tenho o maior prazer em, digamos, em comentar, em falar. Falaremos aqui um assunto relativo ao Clube de Canais, certo? Mais conhecido aí na plataforma YouTube como Janela Membro, a fantástica Janela Membro, esta ferramenta implacável da plataforma, que nos aproxima por aí, tá bom? Primeiramente eu começo aqui já agradecendo aos amigos que fazem parte de Fênix Porta Aberta, Então, meu bom dia, meu boa tarde, meu boa noite aí, porque eu não sei que horas será que esse vídeo, que você vai estar vendo esse vídeo, Mas minha amiga aí, membra 01 do meu canal, Maria Receita do Dia. Muito obrigado por ser membra de Fênix Porta Aberta. Clubinho das Gurias, também membra de Fênix Porta Aberta, muito obrigado, Clubinho. Maria com 26 meses, Clubinho com 26 meses em Fênix Porta Aberta como membro, Partimos ali para Cantinho da Vovó PS, 25 meses membra de Fênix Porta Aberta, muito obrigado, Minha amiguinha Miriam Larrubia, Vida Real, 21 meses, membra de Fênix Porta Aberta. Muito obrigado. Meu grandíssimo amigo, secretário do Amor VIP, 21 meses como membro de Fênix Porta Aberta. Muito obrigado. Elizabeth Licita, 21 meses, membra de Fênix Porta Aberta. Muito obrigado. Quiz e Curiosidade, membra do Fênix Porta Aberta há 20 meses. Muito obrigado. Meu amigo Carlos F788, 19 meses, membro de Fênix Porta Aberta. Muito obrigado, meu amigo. Família Tagarela, membra de Fênix Porta Aberta há 15 meses. Muito obrigado. Rosa Negra Oficial, é membra de Fênix Porta Aberta há 12 meses. Muito obrigado. Minha grandíssima amiga ali, Delícias da Kit e Variedades, muito obrigada, membro do Fênix há 12 meses, Meu grande amigo Jorge Alves, membro do Fênix Porta Aberta há 2 meses, muito obrigado. Eremitério Santa Clara, minha grande amiga, vizinha, muito obrigado, membro do Fênix há 2 meses. Eco Maroca, muito obrigado, meu amigo, por ser membro há 2 meses. Franciane Nogueira, membro de Fênix Porta Aberta há 1 mês. Muito obrigado. Minha grande amiga Vivenciando no Japão, muito obrigada, membro do Fênix Porta Aberta há 25 dias. Minha amiguinha Suzy Home and Cards. E mais alguma coisa ali.
É, membro do Fênix Porta Aberta há 2 dias. Muito obrigado. Taíde Souza Oficial. Muito obrigado. Membro de Fênix Porta Aberta há 2 dias. Ah, vamos ver mais lá. Andréia Lima Divulgações. Membro de Fênix Porta Aberta há 2 dias. Mundo das Amigas VIP, membro de Fênix Porta Aberta há 1 dia. Mães e Filhas Oficial, membro de Fênix Porta Aberta há 1 dia. E Tecnologia Mundo, membro de Fênix Porta Aberta há 1 dia. Então, meu bom dia, meu boa tarde, meu boa noite a todos esses maravilhosos amigos, né, que estão fazendo parte da família Fênix Porta Aberta. Estão aqui como janela membro ativada. Meu muito obrigado, meu carinho, né, minha satisfação em tê-los como apoiador do meu canal, né. Todos nós sabemos que Clube de Canais é uma ferramenta que está na plataforma para motivação, né? Para apoio, para generosidade, para carinho, né? E a gente fica muito feliz aí em saber que alguns amigos têm a possibilidade aí de ser um membro Fênix Porta Aberta, tá? Independente ali da quantidade de tempo, né? Alguns amigos estão ali já há mais de ano, completando 2 anos, alguns estão chegando recentemente, né? E o carinho é imenso, né? O grau de felicidade a cada membro que se torna de Fênix Porta Aberta é grandiosíssimo, né? Muitos são as qualidades, né? A diversidade é grandiosa desses amigos membros que vão chegando no canal Fênix Porta Aberta. Nós temos aí desde canais de receita, canais de divulgação, canais de vlogs, canais de live, canais de brincadeira, né? Inúmeros conteúdos tem esses meus amiguinhos membros. Um vídeo aqui ficaria longo para eu falar, digamos, o tema de cada um, mas de qualquer forma, né, por serem membro do meu canal, vocês merecem o meu muito obrigado, a minha satisfação, né, o carinho, né, porque quando uma pessoa ativa a janela membro, ela está te dando para você um apoio mais amplo, né, entende? Para aqueles amigos que às vezes não conhecem a janela membro, né? Pensa assim, pô, mas por que eu devo ser membro de um canal? Ah? Qual o benefício que eu vou ter em ser membro de um canal? O benefício é este, né? Nós somos uma família, né? À medida que você se torna membro de um canal, cada canal que tem esta ferramenta Janela Membro, ele oferece aos amigos alguns benefícios, né? Entende? Aí varia um pouco, né? De canal para canal. Tipo eu aqui, né? Tenho benefício ali onde eu me comprometo em divulgar aos amigos, né? Em falar dos meus amigos membros, que é o que eu estou fazendo aqui, né? Certo? Me comprometo ali a sempre acompanhar com o link do canal dos amigos nas minhas descrições de vídeo, tá? E mais alguns quesitos, né? E daí, nesta variedade de benefícios, a cada canal de cada amigo membro que eu citei aqui, né, você vai ver que tem benefícios lá. Existem benefícios, pessoal. Não existe uma janela membro de um canal que você ative ele, que ele não te ofereça alguma coisa
de benefício por você ter esse carinho com ele, né? Todo o pessoal que ativa a janela mesmo, ele oferece sempre uma possibilidade de um apoio mais intensivo ao canal de seus amigos membros, né? Eu, por exemplo, fico de olho, eu fico na expectativa se um membro meu não está em live, se um membro meu não postou um novo vídeo, né? Se um membro meu não deixou um recadinho na comunidade. Então, assim é que se trabalha dentro da janela, dentro do clube de canais, né? E eu garanto para vocês, existem inúmeras vantagens de você ativar a janela membro e de você ser membro de alguns amigos, né? Por quê? Porque, veja bem, quando você vai numa live, você vai na live de um amigo, assim, né? Você encontra os membros por lá, né? E normalmente, se você é membro do canal, as pessoas, os visitantes que entram naquela live, eles têm por prazer em se inscrever em você, porque sabe que você, como membro daquele canal, é uma pessoa de credibilidade, né? A janela membro, ela traz todo esse processo, né? Ela, digamos, é o seu cartão de visita, né? Para os amigos novos que irão participar do seu canal, né? Aí tem aqueles benefícios dos emojis, né? Que é muito divertido, todo mundo, né, gosta de colocar os emojis dos membros no chat, né? Tem as promoções que os amigos que tem janela membro fazem, né? É muito comum, pessoal, um membro, né, um canal, rodar playlists de um membro seu. Isso é muito comum. Isto é quase que corriqueiro. Eu aqui, por exemplo, sempre procuro dar um apoio muito especial aos membros do meu canal, né? Então, eu vejo que um amigo meu lá é membro, sempre que possível, coloco uma playlist dele para rodar. Por quê? Porque ele é membro do meu canal. Tá entendendo? Né? Então, isto é uma parceria implacável, né? Aqui, pessoal, neste vídeo que eu estou fazendo aqui, você vai encontrar, né, o link de todos os amigos que são membros do meu canal. E eu garanto a vocês, né, que ali você encontrará um verdadeiro amigo real, né? Porque amigo a membro, pessoal, é aquele amigo que não foge. Tá bom? É aquele amigo que é o seguinte, quando você está numa live, ele vem na sua live. Por quê? Porque ele é membro do seu canal, né? Então, você ganha, digamos assim, uma espécie de fidelidade, né? Você se torna fiel dos seus amigos membros e os seus amigos membros se tornam fiel do seu canal. Até pela condição de que quando eles abrem a janela membro, eles se comprometem a isto, né? Entende? Então, existe toda uma regra de critério para quem possui a janela membro. E nós sabemos disso. E, por outro lado, também é um prazer, uma satisfação, porque você sabe convir comigo, né? Se um amigo se torna membro do meu canal, nossa, eu fico muito grato com ele, porque ele está participando com o meu canal, apoiando o meu canal. Ele está dispondo de uma mensalidade, mesmo que pequena, mas continuamente com o meu canal, né? Eu tenho muita felicidade, porque no meu canal normalmente as pessoas entram como membro e elas não saem, elas permanecem, né? Permanecem muito tempo, como vocês viram ali, tem membros ali que está há mais de um ano, tem membros que já passou de 2 anos, né? E os novos que vão entrando vão ficando, né? Então vai se ganhando tempo, vai se ganhando, né? Tem a situação dos níveis, pessoal, né? Então tem alguns selos, né, especiais para aqueles amigos que têm mais tempo de membro com você, né? Então à medida que você vai permanecendo mais tempo como membro, você vai adquirindo novos níveis de selo, né?
E esses novos níveis muitas vezes oferecem muitas vantagens para você. Né? É comum, por exemplo, eu olhar que um membro meu completou 2 anos, completou 1 ano de membro. Né? Então, o que eu faço? Eu vou lá no canal dele e ele completou 2 anos de membro comigo. Então, eu vou lá e dou uma visualizada muito especial para ele no canal dele, como carinho, né? Por ele estar comigo todo esse tempo, né? Então é assim que funciona o clube de canais, pessoal, né? Eu gostaria que vocês, esse vídeo vai ficar exclusivo para membro durante alguns dias e posteriormente a isso eu vou pôr a público, né? Para que os outros amigos que não são membro tenham a possibilidade de saber dessas digamos, benefícios que o Clube de Canais proporciona a cada canal que tem a janela membro. Né? Tá certo, meus amiguinhos? Né? Eu espero que vocês se tornem membros dos meus membros. Né? Espero que os meus membros sejam membros não só meu, como dos demais membros que eu tenho, né? Entende? Então, quem é membro do meu canal, dá uma chegadinha no outro membro meu e se vira membro também lá, né? Porque daí a gente vai fazendo um elo, nós vamos fazendo um círculo, aonde nós seremos beneficiados mutuamente, né? Não só para mim, digamos, ser beneficiado, né? Por ganhar membro, né? Mas também poder fazer essa divulgação. É por este motivo que eu sempre faço um vídeo atualizado de tempos em tempos, né? Mostrando os novos amigos membros que chegaram no meu canal. Tá? É muito gratificante, sabe? Eu ir numa live da onde eu sou membro daquele canal e quando chego lá, o amiguinho diz: olha, muito obrigado, bom dia, obrigado, Fênix, por você ser membro do meu canal. Isso é muito legal, gente. É uma coisa muito gratificante. Né? Você vai se tornando muito conhecido na plataforma. Então, você que tem um canal, né? E ainda não é membro de alguém, faça parte da família Clube de Canais. Entre nesse círculo maravilhoso que é, né, a janela membro. Ative, dá uma olhadinha nos benefícios que o canal está oferecendo para você ser membro dele, né? Como eu disse, aqui varia um pouco de canal para canal. Cada canal oferece os benefícios que ele tem condições, né? Alguns oferecem visualizações, alguns oferecem mais empenho, alguns prometem divulgar vídeo a vídeo, né? Entende? E olha, a questão dos membros é muito gratificante, porque além da janela membro, normalmente um membro, ele sempre te dá um apoiozinho de um super chat, de um super stick, né? Eu tive aí numa última live minha, a presença de um amigo maravilhoso que ele entrou na minha live, se tornou membro do meu canal, e ainda presenteou uma assinatura para um outro amigo que não era membro do meu canal. Então vocês vejam que essa história fantástica da janela membro é incrível, gente. É uma coisa muito linda, muito maravilhosa, né? Entende? Claro que sabemos aqui a dificuldade, né, que todos têm em suas vidas, né? Nós sabemos que toda vez que você tem que dispor de um quantitativo financeiro, né, mensalmente, sempre se torna um pouco assim mais detalhado, né? Entende? Até um desses motivos que eu procurei colocar aí um valor, digamos assim, de R$2,99 para que você possa ser membro do Fênix Porta Aberta. Coloquei um valor pequeno, né? E claro, aí você pode colocar 3 níveis, né? Daí eu coloquei num segundo nível R$6,99 e num terceiro nível R$19,99. Né? Por que eu fiz isso? Porque no primeiro nível
abre-se uma possibilidade para que, digamos, se não todos, mas quase todos tenham condições de participar, né? E aqueles amigos que têm uma condição um pouco melhor, né, de dar um apoio mais grandioso, pode se tornar ali um amigo sargento ou ser um super amigo oficial, né, com um contativo de R$19,99. Mas isso não é o caso. Quando você chegar no meu canal, se você ativar ali o primeiro nível de membro do Fênix, que é R$2,99, eu ficarei grato, né? Ficarei muito feliz com você, né? Se você, meu amigo, chegar no meu canal e você não tem condições de ser membro por uma questão financeira, não tem problema, né? Você será bem-vindo no meu canal, será reconhecido como um grande amigo. Só peço a você, meu amigo, veja os vídeos dos meus membros. Participe dos canais que são membros do meu canal, né? Porque eu posso indicar eles com toda a felicidade do mundo, com toda a certeza de que quando vocês chegarem no canal deles e deixar um comentário, fazer uma boa visualização, né? Pode até falar lá, olha, eu vim por Fênix Porta Aberta, né? Já estará me ajudando também, fazendo meu merchandise aí, né? Então, isso será de muito bom grado, né? Porque quando nós falamos de amizade, falamos de círculo, né? De união, de estratégias na plataforma YouTube para que o nosso canal prospere, para que suba nossas visualizações, né? Para os canais monetizados, para que suba as visualizações e inscritos para os canais que ainda sonham com a monetização, né? Certo? Enfim, a Fênix Porta Aberta está de braços abertos a todos os amigos que aqui chegam, né? Certo? Esse vídeo especificamente para membros é uma valorização individual que eu faço isso por carinho, pelo apoio que tenho recebido, né? Não tem um só membro do meu canal que não tenha vindo num vídeo meu, não tenha comentado, não tenha deixado lá um vale mais, não tenha deixado lá um super stick, um super chat, né? Não tenha, digamos, renovado a sua mensalidade de membro, né? Então, são todos amigos muito valorosos, muito preciosos, né? Certo? Então, se hoje eu tivesse, digamos assim, a situação de eu dar uma dica, uma pequena dica a algum amigo da plataforma, o que primeiro eu falaria, né? Primeiro eu diria para um amigo: seja um amigo do meu membro, porque eu tenho uma credibilidade imensa a esses amigos que são membros do meu canal, entende? Quando alguém pede qualquer coisa, quando alguém fala assim para mim: pô, ô Fênix, você não conhece uns amigos aí, mas amigo bom, amigo fiel, quem que eu indico? Os membros. Por quê? Membro é membro. Eu tenho confiança nele. Ele faz parte do meu canal. Ele está comigo há 26 meses, há 20 meses, há 15 meses, há 2 meses. Ele chegou recentemente ou ele está comigo há mais de 2 anos, né? Certo? Que eu tenho aqui, vou citar como exemplo, né? Numa questão, eu vou citar um membro como exemplo, né? Que está comigo aí, foi a primeira membra do meu canal, né? Maria Receita do Dia, uma grandíssima amiga, maravilhosa, implacável, né? Está comigo há 26 meses, né? Então, através dela, que tem 26 meses, que é a primeira membro do meu canal, e através do mundo, do Tecnologia Mundo, tem um dia,
como membro, que ele entrou agora recentemente. Então, através desse amiguinho, o primeiro lá de cima e o último, que entrou agora recentemente, eu mando, né, simbolicamente, um abraço a cada um de vocês aí, ó. Cada um que está passando ou vai passar aqui, a imagem, né, o selo, né, do canalzinho de vocês, que eu crio isso com muito carinho, com muita paciência, né, que é uma simbologia, né, um agradecimento assim mais individual a cada um, né? Então vocês vão ver aí, vocês vão conhecer todo esse pessoal que vai passar aí a fotinho de cada um, certo? Né? E além de passar a fotinho, você vai aqui na descrição do meu vídeo, deste vídeo exclusivo para membros. E você vai encontrar ali nada mais, nada menos do que o link de cada canal que faz parte da janela Membro de Fênix Porta Aberta. E por que que eu coloco o link ali? Em todos os meus vídeos. Por que que todo vídeo que eu posto, eu coloco o link de todos os meus membros? Para que você, quando estiver assistindo o vídeo, seja mais prático. Ah, vou me inscrever nos membros do Fênix. Você vai ali embaixo, já vai direto no canal dele, né? Eu tenho aí uma exposição no layout do canal, né? Onde eu tenho os inscritos e eu tenho um campo específico só para a imagem dos canais dos membros, né? Entende? Eu procuro sempre dar um empenho especial para vocês, né? É claro que quando falo especial, pode passar pela cabeça de alguém assim: pô, mas então, se eu não for membro, eu não tenho valor? Tem, claro que tem. É claro que todos os amigos que muitas vezes que não são membros do Fênix têm um valor astronômico. São amigos, fazem parte do meu canal, tenho carinho por vocês, né? Nesta condição hoje, claro, é um vídeo específico para os membros, é um vídeo de agradecimento por esse pessoal que está aí há tanto tempo comigo, né? Me apoiando, comentando meus vídeos, falando de Fênix Porta Aberta, levando o nome do meu canal lá para o seu canal. Então, merecidamente, um vídeo mais especial assim, né? Então, se você que ainda não é membro do Fênix e quer fazer parte de um vídeo desses, né, exclusivo, onde vai aparecer o link do seu canal na minha descrição dos meus vídeos, aonde você vai ter um atendimento super especial para quando vocês estiverem lá, né? Uma participação mais contínua, né? Aonde você vai receber um comentário com muito carinho do Fênix Porta Aberta, pelo fato de ser um membro do Fênix, né? Aonde você terá um selo exclusivo criado com muito carinho, como dedicatória à sua atitude de ser membro do Fênix, né? E outros benefícios que eu sempre vou procurando criar aqui dentro da janela membro, certo? Então a gente vai tentando sempre inovar, né? Vendo o que é permitido, tem algumas coisas que o YouTube permite, tem outras que não, né? Então a gente vai vendo o que a gente pode fazer a mais por um amigo que é membro do canal, certo? A minha intenção é sempre levar no mínimo, uma divulgação do seu canal por aonde eu vou. Toda vez que eu vou numa live, eu falo, pô, eu cumprimento um amigo lá, eu cumprimento um amigo e já cito que ele é membro do meu canal. Muitas vezes eu tô numa live lá, eu cito, olha, fulano é membro do meu canal. Já dou uma dica lá pro dono do canal que ele é membro do meu canal, para que ele seja, de certa maneira, mais visualizado, tá entendendo? Né? E claro, como eu falei para vocês, se você está numa live e aparece um membro seu lá, que é membro do seu canal, fatalmente os amigos que estão naquele chat, eles gostam de se inscrever nesses canais que são membros, né? Porque eles têm assim uma certa
acreditar mais numa fidelidade mais aprimorada, certo? Então, estamos aqui, né, no dia 9/8/2022, com, digamos aí, 22 membros no canal Fênix Porta Aberta. Isso é motivo de muita felicidade. Eu espero que muito mais amigos participem do meu canal como membro, né? Eu convido a todos com muito carinho, certo? De tempos em tempos eu faço uma atualização de um vídeo mais atualizado, né? Porque no vídeo passado alguns amiguinhos ainda não eram membro do Fênix, né? Certo? E olha, muito obrigado, né? Tanto aos amigos que chegaram lá comigo inicialmente, lá em cima, né? O primeiro amigo meu, né? Primeiro membro, até o último amiguinho aqui, que é esse, esse amigo aqui, o Tecnologia Mundo, né? Que foi o último amiguinho que se tornou membro há um dia atrás, né? E pessoal, dá uma olhadinha, tá? Quer um bom amigo? Quer ter um amigo no seu canal que o valorize? Clica aqui, clica no link desses amigos que eu tenho aqui que são membros do meu canal. Eu super indico eles. Eu assino embaixo por cada um desses amigos aqui. E como vocês viram no começo do vídeo, tem amigos meus aqui que faz 2 anos que já está como membro do Fênix. E uma pessoa não ficaria 2 anos apoiando um canal se ela não fosse realmente muito amiga. Sabe convir comigo, né? Então é de um amigo assim que você precisa, né? E no caso desses últimos amiguinhos que chegaram recentemente aí, que tem um dia com o Fênix Porta Aberta, se tornaram membro bem recente, é porque eles chegaram agora, mas futuramente eles também terão tempo de membro do Fênix, e uma vez que eles já estão aqui como membro, eu também peço um apoiozinho para eles, né? Um apoio assim bacana, né? Que você faça parte desta família Clube de Canais, tá? Que Deus abençoe a todos, muito obrigado aí pela atenção. Provavelmente esse vídeo vai entrar como exclusividade para membros, depois eu vou deixar ele a público, pelo fato de que eu quero que o pessoal que não é membro, que não conhece como é que funciona o Clube de Canais, né, passe aí a participar um pouco mais dessa maravilhosa ferramenta, né? Certo? Deixando um informativo aqui, hein? Informativo assim, para os 22 membros do meu canal, né? Pessoal, vamos nos unir aí, bacana, né? Quem sabe se aí, né, muito em breve, eu pretendo fazer uma live aí para ver se a gente consegue todos. Eu sei que é difícil, porque muitas vezes, né, alguns trabalham de manhã, outros trabalham à tarde, outros trabalham à noite, né? Mas eu gostaria muito, muito de fazer uma live para os 22 membros que eu tenho. E que todos participassem para a gente ver se a gente consegue sincronizar ali todos, né? Todos juntos, num único vídeo, né? Comentando e falando, né? Sobre a janela membro. Então, pessoal, que membros que assistirem esse vídeo, deixe no comentário ali o seu horário disponível, né? Para uma live. Eu acredito que uma live dessa seria mais bacana à noite, né? A partir ali das 20 horas, que é um horário sempre que o Fênix está fazendo live, né? Então, gostaria de reunir todos vocês aí numa live maravilhosa para nós brincarmos, para nós darmos sugestões, para nós recebermos sugestões, né? E pessoal, eu conto com vocês aí, meus amigos meus. Conto com vocês aí. Que sempre que vocês souberem de alguma novidade da plataforma YouTube, sempre que vocês verificarem alguma coisa que possa me ajudar, eu, Fênix Porta Aberta, no canal,
deixe nos comentários para mim, né? Mande no meu WhatsApp, certo? Vamos se integrar, né? Amigos, membros do meu canal, não esqueça aí, ó, entre em contato comigo através das minhas redes sociais, né? Para que eu possa ter o WhatsApp de vocês, para que eu possa ajudá-los de uma maneira talvez até mais tranquila, porque quando a gente tem uma ferramenta melhor, eu posso talvez às vezes mandar um arquivo para vocês, eu posso mandar uma mensagem para vocês, né? Então, pessoal, vamos nos unir mais ainda do que nós já somos, né? Porque só o fato de vocês estarem aqui já demonstra que somos uma família, né? Mas se puder aí mandar para mim o WhatsApp de vocês, né, que é uma ferramenta muito boa para nós nos comunicarmos, né? Até para nós nos programarmos aí na questão de postagem de vídeo, na questão de live, na questão de sorteios e etc, etc. Tantas coisas bonitas que acontecem aí na plataforma YouTube, certo? Né? Diferente do primeiro vídeo do membro que eu postei, que até hoje eu dou risada quando eu revejo ele, né? Que eu falei que estava criando a janela membro, mas que eu não tinha muita noção das coisas, né? Mas hoje, olhando o caminho que eu percorri, todo esse percurso, desde que eu iniciei aí na janela membro, muita coisa maravilhosa aconteceu. Muita emoção, muita satisfação, né? Por tê-los aqui comigo, né? E todos têm contribuído de uma forma maravilhosa para o meu canal, todos têm me apoiado, né? Sei que as dificuldades são muitas para cada um, sei que nem sempre se consegue acompanhar todo o conteúdo completo, mas vocês sempre têm vindo, né? Se não em todos os conteúdos, mas sempre estão deixando uma cartinha para mim, deixando um oi para mim, né? Entende? Então alguns vêm num vídeo, outros vêm no outro, né? E tá muito bacana, tá muito gostoso assim conviver com essa, nesta harmonia, certo? Né? Tá bom? Muito obrigado do fundo do meu coração. Eu sou Fênix Porta Aberta, né? E claro, vocês são membros, me conhecem, né? Então não tem outra maneira de eu finalizar um vídeo, não existe outra maneira que não seja a tradicional de Fênix Porta Aberta, né? Até o próximo vídeo, se Deus quiser.
Audio Jungle.